baterista, diz que o grupo pretende fazer um grande show no Rock in Rio e que é na América Latina onde estão as melhores plateias do rock. Os roqueiros alemães brincaram, tomaram muita cerveja e Matias, o baixista, mostrou o presente que o grupo vai fazer aos brasileiros. O símbolo do Rock in Rio numa guitarra verde e amarela, feita especialmente para o show. Os roqueiros do Scorpions também resolveram dar uma colher de chá para os fãs que estavam lá embaixo esperando e vieram até a sacada.